Olá pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao meu canal. Se você chegou até este vídeo é porque você quer parar de roncar. Você está pesquisando sobre o aparelho Air Sleep, o clipe nasal que resolveu o meu problema de milhares de pessoas pelo Brasil afora. Quero te falar, fica até o final deste vídeo que eu tenho um aviso, mas um aviso muito importante, porque você não comprar o Air Sleep, beleza? Desde já eu te peço, deixa o teu like, se inscreva nesse canal, compartilhe esse vídeo para o máximo, mais um máximo de pessoas aí que precisam parar de roncar. Meu nome é Thiago, desde já te agradeço por estar aqui neste canal. Resolvi estar fazendo este vídeo, dando depoimento por como que eu consegui parar de roncar. Um amigo meu, médico, me indicou o Air Sleep. Eu era uma pessoa que roncava muito mesmo, desde criança eu tenho esse problema com ronco, né? Eu roncava de incomodar as pessoas, de incomodar minha esposa, incomodar as pessoas que estavam ao meu redor. Como eu falei em outros vídeos, depois você dá uma olhada aí, eu era verdadeiramente uma reta escavadeira, um trator roncando. Eu tinha um problema muito sério de apneia, eu acordava com falta de ar. Eu tinha noites mal dormidas porque eu acordava muito, né, ofegante. E graças a Deus, este amigo meu me indicou, comprei este aparelho, este clipe nasal, trouxe benefícios maravilhosos para mim, principalmente eu tenho noites melhores de sono, acabou com as complicações de saúde que a apneia de sono estava me trazendo, né? Ele é um clipe muito bem confortável, ele te utiliza entre as duas narinas, né? Ele é muito confortável, como eu te disse, ele é um simples de ser utilizado, muito higiênico de ser utilizado, você pode carregar ele para qualquer lugar, porque você utiliza, ele lava ele, reutiliza de novo e vai te dar principalmente um bom sono. Eu sou uma pessoa que trabalha na área comercial, eu andava o dia todo, né, como vendedor, batendo em porta, visitando o cliente, só que como eu tinha uma noite mal de sono, eu estava atrapalhando até no meu desenvolvimento profissional, eu estava trabalhando até no meu relacionamento com a esposa, que tinha brigas, tinha que dormir no outro quarto, dormir no sofá, dormir na sala. E graças a Deus o Air Sleep realmente resolveu o meu problema. Então eu quero te falar que o Air Sleep ele funciona. Inclusive deixei no link da descrição aí o site oficial, onde lá vai falar como que funciona, como que é o prazo de entrega. E o que me chamou a atenção do Air Sleep, quando eu entrei no site oficial, que te dá uma garantia de 90 dias contra defeito de fabricação, dá uma garantia de 7 dias após a entrega. Se você não estiver satisfeito, ele devolve 100% do seu dinheiro sem perguntar nada. E o Air Sleep realmente mudou literalmente a minha vida e mudou a vida de muitas e muitas pessoas. Qual que é o aviso que eu quero te dar? Não compre o Air Sleep, o clipe nasal, no Mercado Livre e no OLX. Muitas pessoas malandras, fraudulentas, estão aí vendendo nesses lugares. O Air Sleep não vende nesses lugares, só no site oficial. Deixei, mais uma vez te digo, aí no link da descrição. Dá uma olhada, vê como funciona, como que é. Eu particularmente comprei 3 clipes nasais, porque eu já utilizo para onde eu vou, para onde eu viajo, para onde eu levo sempre comigo e deixo o outro sempre em casa. Como ele é reutilizável, lavo, é muito higiênico, muito prático de usar, porque tem um estojo, né, que você guarda, eu utilizo ele assim. Tá bom? Então é essas dicas que eu quero te dar. Se eu te ajudei, estamos aí para cooperar com você que está com um problema sério de ronco, tá? E pode ter certeza que o Air Sleep, assim como resolveu o meu problema de milhares e milhares de pessoas aí pro Brasil, ele vai resolver o teu problema, beleza? Fique na paz aí, compartilhe esse vídeo aí para um monte de pessoas aí. Espero ter te ajudado. Até mais.